Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó? Que bela pergunta você teve, mas que tal te deixar com esse carinha aqui, ó?